O Nelore vem despertando muito interesse entre os criadores de gado de corte desde que foi introduzido no Brasil, no início do século XX. Além do que, ostenta com muito orgulho a posição de maior rebanho do Brasil em escala comercial. E a fidelidade é grande. Ver a boiada branca em contraste com o pasto verde proporciona um verdadeiro encantamento. Entretanto, a atividade pecuária, antes de tudo, é um empreendimento de peso. A busca pela redução dos custos, assim como pela maior eficiência em todas as fases de produção, tornou-se o grande desafio da pecuária de corte. E está na nutrição, aliada ao potencial genético da raça e ao manejo racional e sustentável, a garantia do sucesso do negócio. Você vai acompanhar a partir de agora algumas sugestões e dicas importantes de quem entende do assunto. Com certeza, elas irão fazer a diferença nos manejos de cria, recria e engorda do seu gado Nelore. A etapa que corresponde à atividade da cria na pecuária de corte inicia um novo ciclo produtivo, com o nascimento de um bezerro que mais tarde pode formar um touro, uma matriz ou um animal destinado ao abate. É fundamental, antes mesmo de iniciar a fase de cria, a seleção das fêmeas para a reprodução. Afinal, são elas as responsáveis pela geração dos animais que deverão atender às exigências do mercado consumidor. Observe algumas características de vacas em fase de reprodução. Olhando essa vaca aqui, vocês veem que é uma vaca de tamanho menor, mais próxima do chão, quarto menor, menos costela, e com certeza vai produzir um bezerro que vai ter dificuldade em atingir pesos ideais de abate. É aquele bezerro que vai chegar com 15 arrobas e não vai conseguir aumentar o seu peso. Portanto, é um bezerro que vai dar menos lucratividade para o rebanho. Já aquela vaca que nós estamos observando com o bezerro próximo, tem uma carcaça grande, muito maior do que o normal, o observado na raça Nelore, e ela é mais longe do chão, mais alta. Com certeza o bezerro produzido por essa vaca vai ter um peso adulto elevado, portanto vai ter dificuldade de acumular gordura na sua carcaça, se tornando um animal que vai ter um custo maior para chegar, não no peso de frigorífico, que ele vai chegar no peso rapidamente, mas quando ele for abatido, ele não vai ter gordura suficiente na carcaça. Essa vaca, por exemplo, tem uma estrutura de carcaça já mediana, massas musculares destacadas e tem uma cobertura de gordura importante, que vai servir tanto como reserva de energia para a reprodução dela, e essa característica de carcaça também vai ser transmitida para o seu bezerro, que vai ter peso adulto próximo ao seu peso de abate, vai atingir esse peso com rapidez, se tornando um animal viável, um animal que vai dar lucro para a propriedade, e a hora que ele for enviado para o frigorífico, ele vai ter tamanho ideal, vai produzir peças de tamanho que o mercado deseja e também vai ter uma cobertura de gordura ideal, importante para a sua refrigeração, para a manipulação dessa carcaça e também para o sabor dessa carne. A cria começa com o manejo reprodutivo e termina com o desmame, quando já a garrote tem condições de tornar-se independente da mãe.